De volta com a rodada de entrevistas com os candidatos a prefeito dos municípios do interior do Amazonas, dessa vez de Itacoatiara. Está aqui conosco já o candidato Tid Queiroz, do Partido Renovação Democrática. Candidato, muito obrigada pela sua disponibilidade. Vou lhe explicar rapidamente a dinâmica dessa rodada de entrevistas. O senhor tem 10 minutos para responder os questionamentos feitos por mim e pelo professor Davidson Cavalcante. Enquanto nós estivermos fazendo as perguntas, o seu tempo vai ser congelado, porque ele é exclusivamente seus, 10 minutos. O minuto final pode ser usado aí para suas considerações finais, tá bom? Certo. Vou já direto para a primeira pergunta. O primeiro questionamento é sobre infraestrutura. Candidato, quais são as suas propostas para melhoria de infraestrutura do município de Itacoatiara? Bárbara, muito obrigado por essa oportunidade de estar aqui sendo entrevistado por você. E sobre infraestrutura, na nossa gestão, a gente tem um olhar bem simples, que infraestrutura ela não é só asfalto. Infraestrutura é uma cidade limpa, uma cidade bem iluminada, uma cidade que tem fartura de água, cidade que tem um sistema de esgoto adequado. O itacoatiarense sabe que falta muito para se melhorar. Então a gente vai ter um olhar voltado para isso, porque muitos políticos não gostam de fazer sistema de esgoto porque é enterrar dinheiro, né? Não dá para criar uma fachada, não dá para criar um destaque na sua gestão. Mas o morador, quando vem uma chuva e a sua casa alaga, ele vai saber reconhecer quando isso passar a ser resolvido. E na nossa gestão, nós vamos resolver trazendo esses pontos principais que uma cidade precisa. Candidato, falando de gestão, transparência, como é que o senhor pretende tratar disso com a população itacoatiarense, caso seja prefeito? Ou seja, melhorar a transparência dos gastos públicos para que a população possa acompanhar e ter acesso ao seu trabalho como prefeito, caso seja eleito dia 6 de outubro. Muito obrigado. Isso será uma pauta principal nossa, transparência naquilo que a gente faz, até porque o dinheiro é da população, então tem que ser prestado conta. E eu sou um jovem que acredito em Deus, e quando a gente não tem honestidade naquilo que a gente faz, Deus não abençoa, a gente não prospera, não vai para frente. E na nossa gestão nós vamos trazer transparência em tudo que for feito. Sabemos que na história política de Itacoatiara, o tanto de dinheiro que já foi investido em Itacoatiara já era para Itacoatiara estar num outro patamar, já era para Itacoatiara estar num outro nível, uma Itacoatiara próspera. Mas por falta de honestidade não foi para frente, não chegou a um nível que se devia, porque ela é bem localizada, é privilegiada, tem um calado abençoado, é o único município que tem acesso terrestre, fluvial, aéreo e assim por diante. Então, assim como a gente construiu na nossa vida pessoal de empresário que a gente é, que a gente veio lá de baixo, isso eu me orgulho em dizer, foi através de honestidade. Então, se a gente não tiver honestidade no dinheiro público, não vai para frente. Candidato, outro ponto muito importante é a questão do saneamento básico. Quais são as suas propostas para melhorar a gestão dos resíduos sólidos, por exemplo, né? E também aí garantir, dos resíduos hídricos também, garantir abastecimento de água em período de seca prolongada, por exemplo? Nós somos fartos de água, né? Mas o sistema de água de Itacoatiara, ele tem um déficit muito grande pela parte econômica. Por isso, ainda faltando água na torneira das pessoas, e a gente tem um plano, um projeto para trabalhar com placas solares, para que a gente venha reduzir esse custo e não venha ter um déficit na parte de abastecimento de água. Com isso, Itacoatiara vai ter abundância de água, e na parte de esgoto, Itacoatiara, ela foi feita sem planejamento, né? Quiseram criar as ruas sem estrutura adequada, e com isso vamos ter que refazer, e vai haver muito gasto, mas a gente precisa assim ter um trabalho aí de médio e longo prazo para a gente resolver isso. E a gente, como prefeito, nós vamos
solucionar o problema do itacoatiarense. Candidato, vamos falar de mercado de trabalho. Eu sou um jovem, sabe o quanto é importante um município como Itacoatiara ter mão de obra qualificada. Sair um pouco dessa dependência de ser a prefeitura, o poder público, o maior empregador, aquele que mais emprega, que praticamente sustenta a folha do município. Como é que o senhor, como prefeito, atrairia pequenos e médios empreendedores para Itacoatiara, melhorando também essa parte da mão de obra, fazendo o itacoatiarense desenvolver o seu potencial dentro da cidade e também na zona rural? Eu sou um empreendedor nato, isso eu posso dizer. Eu quero fazer de Itacoatiara um polo de microempreendedores, com parceria com o SEBRAE, com a FEAM e com os outros institutos no setor de privado. Então, a gente vai trazer, aquecer a economia de dentro de Itacoatiara. Sabemos também que pela Zona Franca ser em Manaus, Itacoatiara fica, não tem tanto privilégio de das grandes empresas se instalarem lá. Mas sabemos que a Zona Franca ela se estende até o quilômetro 180 da estrada AM010 e ali vai abrangendo a Vila de Lindóia, a Vila de Novo Remanso. Então, com isso, a gente vai trazer incentivo para que essas grandes indústrias venham se instalar dentro de Itacoatiara, na parte da Zona Franca, que lá já tem, e trazendo emprego e renda. Mas também Itacoatiara é rica em terras. Ela produz bastante, ela tem pessoas esforçadas, pessoas que querem vencer na vida, e o poder público não dá um incentivo a essas pessoas a produzirem muito mais. Então, a gente, como prefeito de Itacoatiara, nós vamos incentivar a agricultura familiar, a agropecuária, para que as pessoas venham produzir cada vez mais, porque a prefeitura ela tem patrulha mecanizada. Com isso, a gente pode incentivar as pessoas a aradando a sua terra, a trazendo técnicos para trazer conhecimento para as pessoas a produzir, e não só produzir, mas escoar também essas mercadorias para que a gente venha aquecer. Porque se não for o produtor rural, não tem comida, não tem alimento na cidade. Então, com isso, a gente vai aquecer a economia, porque o dinheiro vai circular, o dinheiro vai ficar entre nós, e quanto mais dinheiro o cidadão tem, mais ele gasta. E quanto mais ele gastar, mais arrecadação o município vai ter. Quanto mais arrecadação o município ter, mais eu vou poder investir nas escolas, em creche, na valorização dos profissionais e assim por diante. É um outro investimento que a população também almeja, com certeza, com relação à cultura e lazer, né, candidato? Então, qual é a sua estratégia para criar e manter espaços de cultura, espaços de lazer para jovens, para as crianças, para a população como toda em Itacoatiara? Um centro de convivência familiar que Itacoatiara não tem. Itacoatiara ela é conhecida como a cidade da canção, mas não tem um incentivo para que as pessoas possam aprender a cantar, né? Um incentivo público, eu digo, de músicos. E nós vamos trazer isso, porque eu sou músico também, então eu vou olhar bastante para essa área da cultura, para que venha trazer a parte rica que Itacoatiara tem. Uma questão quando a gente fala de saúde, candidato, claro, saúde básica é competência da prefeitura. Pode haver parcerias com o Estado, sem dúvida. Mas como é que o senhor pretende fomentar parcerias também com organizações e instituições privadas? E aí pode ser serviço odontológico, especialidade, já que isso é uma demanda tão difícil no interior do Amazonas, para melhorar o acesso à saúde dos itacoatiarenses? A saúde, no olhar da gestão da prefeitura, a gente tem que incentivar os profissionais da terra, porque sempre eu olho a questão de fazer com que o dinheiro fique circulando. Então, através do dinheiro circular, o senhor falou da parte privada, mas num todo, a nossa visão para a área da saúde, ela tem que ter concursos públicos, valorização dos profissionais e estrutura. Se não tiver estrutura, não tem como a gente ter uma boa saúde dentro do nosso município. Itacoatiara ela é muito grande, a parte territorial é muito grande, muito extensa,
e ela falta por conta que as pessoas não têm condições de chegar até uma UBS, até o hospital, e com isso as pessoas chegam até aí a óbito por conta disso. Então, com isso, a gente vai trazer para o Novo Remanso uma UPA, para o Engenho nós vamos, vai ser atendido, para a parte da zona rural, a parte do Rio Amazonas vai ser atendido, essa UPA vai atender toda essa demanda. Já na parte da Lindóia, como está mais centralizado, a gente tem um plano de fazer também uma UPA que vai atender a parte das pessoas da M010, a parte do Rio Urubu, que são pessoas do Mura, que são pessoas indígenas que estão muito isoladas da parte da cidade. E com isso a gente tem um outro projeto de fazer com que a UPA venha funcionar 24 horas em Itacoatiara, porque a gente não escolhe o horário para ficar doente, né? E lá não funciona. Esse é o nosso olhar voltado para a saúde, para que ela venha ser melhorada, na verdade, porque sempre vai ter algo para tu consertar, para você ajeitar, mas com a nossa gestão nós vamos trazer, sim, uma saúde bem melhor do que essa que assim está. Candidato, tem 1 minuto e 36, mais ou menos. Vou fazer uma última pergunta e o senhor já pode emendar nas suas considerações finais. E a minha pergunta é sobre turismo, porque Itacoatiara tem um grande potencial. E aí, que medidas o senhor pode tomar para promover ainda mais a Itacoatiara? Itacoatiara trabalhou muito na parte dos seringueiros, né? Então a gente pensa em fazer um museu do seringal, do seringueiro. E a gente tem também o túnel verde, um dos maiores do mundo, e só precisa ser aprimorado. Com isso, eu sou um jovem muito visionário, eu já visitei várias cidades como Gramado, e eu acho tão, tão lindo a parte da limpeza, da parte da iluminação, de trazer paz, trazer admiração, que as pessoas vinham admirar. Então a gente tem um projeto assim, de fazer um pier ali em Itacoatiara, que tem um calado, e trabalhar na parte da divulgação. Se não divulgar, os turistas não vão saber que Itacoatiara é uma cidade linda, que tem vários atrativos, e com isso a gente vai fazer com que os turistas venham cheios da grana, possam deixar sua grana lá em Itacoatiara, e Itacoatiara cada vez mais venha a ser próspera. Estou vendo que o meu minuto está acabando e eu não vou deixar de perder essa oportunidade. Para que isso tudo venha a acontecer, eu peço que você nos dê essa oportunidade. Vote no 25, o 25 que vai mudar Itacoatiara. Itacoatiara precisa de uma nova gestão, de uma evolução para que venha mais prosperidade, que venha mais saúde, mais emprego, mais segurança, que nós não falamos de segurança, mas Itacoatiara é um dos pontos-chave que Itacoatiara está precisando. Muitos jovens estão indo por caminho ruim por falta de oportunidade. Tide Queiroz vai trazer isso. Meu muito obrigado. Vote 25. Candidato, seu tempo já acabou. Muito obrigada, viu, pela sua disponibilidade. Tá bom, o senhor pode aguardar aqui mesmo. Tá, obrigada, professor Davidson Cavalcante, também aí por estar conosco. E ó, o candidato Mário Abraim, ele foi convidado também para a rodada de entrevistas, mas por falta de disponibilidade na agenda, não conseguiu comparecer. Este foi o Sabatina, uma iniciativa do Grupo Norte de Comunicação para que você fique por dentro das propostas dos candidatos à Prefeitura do interior do Amazonas. Agora você fica com a programação do SBT.